Como a Taesa vai te deixar rico e você só precisa investir cerca de mil reais todos os meses. Vamos falar de uma grande empresa do setor de energia elétrica. Vou fazer alguns cálculos aqui e vamos ver aí que é possível ganhar dinheiro na Bolsa de Valores. Olá, seja bem-vindo! Eu sou o Peterson Siqueira. Se você não me conhece, é um prazer. Tem um botãozinho aí para inscrever-se no canal, tem vídeo às 18 horas. Taesa, uma grande empresa de transmissão de energia elétrica. Já tem vídeo no canal falando de Taesa, mas é sempre bom a gente falar das boas empresas, renovar os vídeos, falar de uma forma diferente. Bom, a Taesa ela pode te deixar rico se você fizer investimentos de mil reais todos os meses. Sim, isso é possível, mas você vai contar com a ajuda do tempo. Não é possível você ficar rico em alguns meses. Mas se você fizer um projeto de 10 anos, 20, 30 anos, pode ter certeza, você vai sim ficar rico. E quando eu digo ficar rico, isso depende de cada um. Para algumas pessoas, a riqueza é um determinado valor, para outras, é um valor maior ou menor. Vou dar um exemplo de riqueza para o Peterson Siqueira. Para mim, riqueza é um conceito que é o dinheiro que eu necessito para viver adequadamente com o mesmo padrão de vida sem precisar trabalhar. Por exemplo, hoje, deixa eu chutar um valor aqui. Acredito que com 5 mil reais eu consigo ter a vida que eu tenho, que é uma vida minimalista, uma vida frugal. Então, ganhando 5 mil reais, eu consigo ter. Este padrão de vida que eu já tenho. E se eu ganhar esse dinheiro sem trabalhar, então eu me considero rico. E para você, qual é o valor que você precisa ganhar para se tornar rico? Comenta aqui para mim, deixa eu saber um pouquinho de você. Então, para o Peterson Siqueira, 5 mil por mês sem trabalhar já é rico. Não é milionário, não é fazer extravagâncias, mas é a minha. Quantidade hoje? Para uns pode ser 5, para outros vai ser 10, para outros vai ser 20. E para chegar nesse valor, investindo em Taesa é possível. Você pode ficar rico com Taesa. Vamos falar um pouquinho desta empresa. O editor vai colocando aí as informações na tela, coloca aí cotação, gráfico, ROI, dividend yield, tudo para facilitar para eles. Então a Taesa são três códigos de negociação: TAE11, que é a unit taee 3 que é a ação ordinária, e Tae 4, que é a ação preferencial. Qualquer uma dessas que você comprar, você vai receber dividendos. É, um, é uma quantidade pago algumas vezes por ano, então vale muito a pena. A Tae 11 hoje estava na casa de R$ 38,90 essa unit, porque é a soma de uma ordinária e é, não é uma, são algumas, eu não, não lembro, acho que tinha vez, mas são ações ordinárias somadas com ações preferenciais que se juntam e transformam na UNIT. Beleza? Então, olha só. Em 2018, o lucro da Taísa foi de aproximadamente 1 um bilhão. Lembrando que empresas do setor de energia elétrica são lucrativas em qualquer cenário. Porque não importa o cenário, a gente necessita de energia elétrica para sobreviver, para trabalhar, para carregar o celular, para assistir televisão, para tudo. Então é, é um setor que vai estar tá existindo sempre. Você pode deixar de comprar roupas, talvez deixar de comprar uma, um, uma mistura. Arroz e feijão você vai comprar. Mas você vai dar preferência para pagar energia. Tem gente que, que fica desesperado quando a energia cai por algumas horas. Imagine então. A necessidade de ter energia, então, está inserida no setor perene. O que mais aqui nós podemos falar? Quando se fala de ganhar dinheiro, de ficar rico com a Taesa, você vai ficar rico é, tanto na valorização das ações quanto no recebimento de dividendos. Aqui eu incluo dividendos e juros sobre capital próprio. Então, Taesa, se você compra hoje a R$ reais, daqui um ano, dois anos, a ação pode estar 40 reais. 42, e você está ganhando nesta valorização. Agora, tem gente que prefere especular. A pessoa compra a Taesa 38, chega a 39, ela vende. Aí ela não vai receber os proventos, não vai receber os dividendos, não vai ficar com ação. Ela especulou, só pega aquela, aquela porcentagem ali. Então, eu recomendo você se tornar sócio de Taesa. Você vai ficar rico investindo mil reais, mas se você fizer esse programa constante. Estou dando exemplo de Taesa, mas você tem que diversificar também, compre outras empresas, monte uma carteira com 10, 20, 30 ativos. A Taesa é uma ação que está há mais de 10 anos no mercado. Então você olha o histórico de 10 anos, você vê que todo esse período a empresa foi lucrativa e distribuiu dividendos. Então, se você faz os seus aportes mensais de mil reais, mil reais, mil reais, o que, que vai acontecer na sua vida? Você vai aumentar a quantidade de ações em carteira, aumentando a quantidade de ações em carteira, você aumenta a quantidade de dividendos e vai sempre aumentando o recebimento de dividendos. Vamos fazer alguns cálculos para você ter uma noção mais ou menos do que eu estou falando. Beleza, eu estou aqui na planilha e eu estou olhando para poder falar para você. Então, Primeira coisa que eu olho nos últimos anos, aqui a gente volta 10 anos, mas eu peguei os proventos somente de 2020. Em 2020, a Taesa pagou proventos é, no mês 12, no mês 11, no mês 8 e do mês 5. Então vamos lá: 5, 8, 11 e 12. Então pagou quatro vezes. É, Dividendos e também juros sobre capital próprio. Somando tudo aqui, deu a quantia de R$ 3,21, somando todos os pagamentos. Esses R$ 3,21 é então que você receberia no ano, beleza? Então, quem tiver uma ação de Taesa vai receber R$ 3,21 no ano. Vai te deixar rico isso? Não, mas a gente está falando de uma ação. Agora imagine que você consegue comprar. Um lote cheio de 100 ações. Aí você receberia durante é, o ano 321 reais. Já dá para encher duas vezes o tanque do seu carro. É, uma vez e meia. Mas é 321 reais sem trabalhar investindo em 100 ações de Taesa, que é algo aqui próximo a 3.900 reais. Então, com 3.900 você compra 100 ações de Taesa. Então, lembre-se, o aporte é de mil reais. Aqui você já teria feito mais ou menos quase quatro aportes de mil reais. Então, já teria recebido aí 321 reais sem trabalhar. E você faria isso durante anos. Vamos planejar 10 anos fazendo isso. Vamos chegar aqui a quantia, uma hora, você vai chegar à quantia de mil ações. Vamos calcular aqui. Mil ações já melhora, você teria investido 38.900 e receberia no ano proventos de R$ 3.211. Você já tem mil ações se valorizando, recebendo proventos e 3.211 é, em um ano já são mais três aportes de mil reais. Então você receberia R$ 3.200 reais num ano. E aí, você continuaria por mais um ano, por mais um ano, cinco anos. Vamos supor que você chegou agora a 10 mil ações. 10 mil ações de Thaesa você teria investido 3.389 mil reais. Com esses 389 mil reais, você receberia 32.110 e 20. 32.110 e 20. Então veja que você já conseguiria comprar um carro popular. Por ano, só pelo fato de ter feito seus aportes de mil reais. Se você dividisse esses 32 mil reais em 12, você teria 2.675 por mês. Tá ficando rico já? Eu preciso de cinco mil reais para me considerar rico. Vamos ver então aqui. 30 mil ações de Thaísa. Uma hora chega, né? Você está comprando de forma recorrente. 30 mil ações. 30 mil ações até passou. Vamos diminuir aqui. Deixa eu te falar, para você não ficar curioso. 30 mil ações te daria 96.330. 96.330 de proventos anuais. Cara, isso daí te dá uma receita mensal de 8.027. Já está até superior a que eu considero aí de R$ 5.000, 8.000. Você teria investido 1.167.000. Ficou rico com Taesa? com certeza. Para muita gente, isso é sinônimo de riqueza. Vamos ficando por aqui, mas se você continuar calculando, você entendeu a ideia, você é inteligente, você viu que dá para ficar rico com Taesa. Sou Peterson Siqueira e bora ganhar dividendos.